9 horas da manhã agora. Tô indo dar um pulo ali na Honda, porque ontem eu liguei a DV e na hora que eu liguei fez um barulho super estranho no CVT e foi só na primeira funcionada. Depois eu saí com ela, parei em vários lugares, liguei, desliguei a moto diversas vezes e o barulho não voltou. Mas eu achei super estranho, eu até gravei com o celular. Vou colocar aí pra vocês verem o barulho da hora que eu liguei, que fez esse barulho estranho. E depois gravei de novo com o celular outro vídeo na hora que eu voltei. Eu saí, né? Fui em vários lugares, fazer umas compras e tudo mais. E na hora que eu voltei, eu desliguei, liguei a moto diversas vezes e o barulho sumiu. Eu achei melhor registrar. Fiquei encanado com isso, né? Nunca tive scooter, então não sei se é normal, se não é. Eu mandei uma mensagem, né, pro vendedor da Honda, que me vendeu a moto, ele perguntando se já tinham recebido alguma queixa, alguma coisa em relação a isso. Ele me disse que nunca, que era novidade aí pra ele. Mas pra eu dar uma passada lá e levar a moto. Que hoje até meio-dia a oficina tá aberta, hoje é sábado ou segunda-feira, que fica aberto o dia inteiro. Eu já resolvi dar uma passada hoje. Até falei pra ele, ó, eu encaminhei os vídeos pra ele. Falei, se puder, vai mostrando aí os vídeos pro pessoal da oficina, porque provavelmente na hora que eu chegar aí não vai dar pra fazer ao vivo na moto, porque depois que ela esquenta, o barulho sobe. Você desliga e liga ela normalmente, não faz nenhum barulho. Então tô indo lá, vou dar uma passada lá e ver se eles conseguem dar uma olhada, ou se eu mostro pro cara no celular mesmo o barulho dos vídeos. Vamos ver o que eles falam e aí eu conto aí pra vocês. Eu andei super pouco com essa moto ainda, por conta da pandemia. Às vezes que eu saí com ela foi tudo pra fazer comprinha perto de casa, essas coisas assim do dia a dia. Vamos ver como é o atendimento da Honda aí. Vou tentar gravar, vamos ver. Seu nome mesmo é? Eduardo. Eduardo, vou pedir pra você aguardar um minutinho. Eu vou dar uma olhada se essa cliente não tá agendada, porque se ela tiver agendada tem que fazer o atendimento dela primeiro, tá? Ela chegou no horário de atendimento, eu vou ter que fazer o atendimento dela primeiro, tá? Pô, cara, mas vou ficar aqui até que horas, bicho? Assim que eu terminar o atendimento dela, que tá no Não, aí agendamento. chega outro agendado, aí você fala pra eu ficar aqui de novo. Se você falou que é uma coisa simples, que não é nada, então eu vou ter que ficar aqui. Então, é simples e realmente não é nada. Eu preciso te mostrar, só que eu tenho que seguir o agendamento. Se eu tivesse Mas agendado... demora 5 minutos, ela não pode esperar 5. Você vai... Eu não posso, porque ela pode reclamar porque ela não foi atendida no horário dela. Você vai reclamar sou eu, né, cara? Eu tô... Beleza, esperei quem tava na frente aqui, como você falou, tal, mas não dá pra eu passar o dia aqui na concessionária, não. Não tá certo isso. E outra, né, cara? Vocês precisam, sei lá, pelo menos pra atender, então, Você quer que eu faça um agendamento pra você, pra eu deixar separado um horário só pra atender o senhor nesse horário? Porque assim, ó, ela tá agendada para as 10, o próximo é 11 horas, então eu só vou receber a moto dela, o próximo... Isso vai levar quanto tempo? Uns 20 minutos. E depois você vai... Depois eu atendo o senhor, ó, porque o próximo agendamento é para as 11. Bom, beleza, cara. Pode ser? Mas não... Vai ser nessa sequência, vai ser nessa né? sequência. Não tem dia pra ficar vai ser nessa sequência, Eduardo. É que eu tenho que agendar eu tenho que atender quem tá no tudo agendamento. bem, cara. Que eu acho que como você falou que é um negócio que é relativamente, que não é nada, que não é simples, você só quer me mostrar o negócio, eu acho que em 5 minutos resolvia isso, eu podia ir embora e pronto, né? Mas infelizmente eu não posso fazer dessa forma. forma. Então vamos agilizar aí pra não ficar o dia inteiro aqui, por favor.
você me deu. Chamativa, cara. Eu peguei uma branca. Não gostei da vermelha. A branca é bonita. A vermelha é bonita. Aí eu vou pegar uma branca. Uma branca. Ali. Não é esse barulho não, cara. É muito mais alto. De moto pra moto muda um pouco, mas esse barulho é o outro que você está ouvindo, mas tudo bem. Deixa ela aqui para poder verificar então. Porque é bem mais estridente, assim, não é, tipo, depois que esquenta, ela some, mas na hora que fez, cara, parecia que, sei lá, parecia dois metais, assim, Na verdade é o barulho, é o que eu te falei, esse barulho, ele é característico do rolamento da tampa, tá? O que acontece? A graxa dele, ela só passa a ter lubrificação total depois que aquece. Que roda. Se você quiser deixar a moto aí, não tem problema, a gente vai verificar, mas... Você acha que... É isso. Aí o que acontece? Se você pegar na sua moto, ligar ela já tem um bom tempo aí, talvez ela faça não. E fizer isso aqui, ó. O barulho já diminuiu. Ela, depois que eu andei, ela voltou normal. É característico dela, esse barulho, e é sobre essa questão que eu falei pra vocês. Você acha que é mesmo que tipo, deixa pra olhar isso na revisão? Tudo bem, dá pra fazer também. Dos 1000? Deixa uma observação aí? Falando. Sim, por isso que eu abri o OS. Entendeu? Porque você já tem um adendo, mas fica tranquilo que isso o meu medo era só, tipo, sei lá, travar. Eu não conheço scooter, é a primeira vez que eu tenho scooter. Eu falei, deixa eu levar lá esse negócio de CVT e tal, eu não manjo. É o sistema mais confiável, porque se ele estourar, a roda não trava. Tá. Ela só para de funcionar. Ela só para de andar, na verdade, né? Mas acho que beleza, então, ir rodando e depois fica olhar tranquilo. isso na coisa. Assim, ó, se eu não tivesse certeza do que era, eu ia falar pra você, vou deixar a moto aqui, mas eu tenho certeza do que eu tô te falando, você pode ficar tranquilo. E outra, você tem 3 anos de garantia, cara, entendeu? Mas todas fazem, umas fazem um pouquinho mais alto que as outras, inclusive a PCX também faz, tá? E umas PCX que saem com um barulho bem mais alto. Esse sistema aí dentro tem uma lubrificação, é isso? Não, é só o rolamento que só tem a lubrificação. O resto não. É tudo seco, Tudo seco. A correia, isso, senão ela patina. Tá? A única coisa que tem lubrificação nas duas polias traseiras, tá? E em mais nada. E no câmbio, né? Que é atrás também. Tá. O câmbio é aqui atrás, ó. Só ali que vai lubrificação. E no rolamentinho. É um rolamentinho, cara. Bem... É um rolamento normal. E aí o produto que eles colocam, ele só lubrifica depois que aquece. Tá. Então, inicialmente tem esse barulho por causa disso. E muito provavelmente não deve ser nada em relação ao rolamento, né? Porque não andou nada, a moto, não, é característico, todas fazem, cara. É isso que eu tô falando. Teve um cliente que uma vez ele foi sair daqui, o barulho dele tava alto, a ponto dele estar fora da concessionária e eu ouvi do lado da minha mesa. Entendeu? Eu achei estranho, falei, bom... Mas fica tranquilo, não é defeito não. E... deixar pra ver isso então, quando for fazer a revisão, vocês abrem pra olhar, é isso? Na revisão de mil abre, mas aí como você tá pedindo, mas faz um pouco também. Mas ela faz um barulho mais alto, cara. Isso aqui é seminova, não é zero. Mas ela faz um barulho mais alto.
Mas conforme você vai andando, depois ela para também. Não, tanto que depois que esquentou, eu fiz várias paradas, que eu fui fazendo em farmácia, mercado, essas coisas todas, aí eu ligava a moto e não fazia de novo, entendeu? Assusta um pouco quando a gente não conhece o produto, mas é normal. Todas fazem. Pode deixar bater ali? Umas fazem mais alto do que as outras, tá, Ildo? Mas todas fazem. Hoje, assim, na hora que eu liguei pra vir, não fez, entendeu? É aleatório, por isso que eu achei estranho, porque se é uma característica, devia ser recorrente, né? Falou, toda vez que der partida até esquentar, vai fazer um barulho, mas tem horas que faz, tem horas que não faz, mas faz com menos intensidade, mais fácil. Mude agora pra cima. Agora tá de boa. Mas você tá vendo que o lado da moto lá de cima tá bem mais alto? Perceba. Aquela lá tava mais. Sim, por isso que eu tô falando. Não, depois que deu um rolê, acabou, não faz. Mas, como eu te falei, na hora que você dá, às vezes você dá uma ligada pela fria, você fala, caralho, o que tá acontecendo? Mas é normal. Pode andar tranquilo, então. Sim, fica tranquilo, cara. Você tem 3 anos de garantia da moto, fica tranquilo. Ó, tô colocando aqui esse barulho característico do modelo. Eu levei você pra ver uma moto nova, mostrei que a mesma também fazia o barulho. E que está sendo indicado para o senhor rodar os 1000 quilômetros e depois pedir para verificar na primeira revisão, tá bom? E aí, Eduardo, eu vou te passar meu número. Quando você precisar agendar a revisão, você já pede direto pra mim. Tá bom. Porque aí você não fica esperando, não tem esse problema, tá? Tá, não tem erro, cara, que eu só acho que deviam colocar mais alguém pra te ajudar. Porque sozinho é que no foda, sábado né, é só um mesmo, não tem como. Porque assim, a gente trabalha com agendamento. Então, eu tenho aqui a lista de agendamento, te mostrei, e eu tenho que trabalhar em cima dela. Só que, claro, que se chegar um cliente aqui, eu não vou deixar de atender o cliente. Não, eu só vim sem agendar porque ontem eu mandei todo esse problema pro Thiago. Ele falou, cara, dá uma passada lá, só mostra pros caras, mostra o vídeo lá que você fez, tudo. Ele falou, eu ainda não tô sabendo desse tipo de problema, não. Mas ele não me falou nada, tipo, ó, marca um horário, entendeu? Ele deveria ter te orientado, inclusive eu vou até passar pra gerente pra poder porque dar eu esse vinha tipo falar, de legal, orientação. acho que vai ser coisa rápida, entendeu? Até seria, se não tivesse ninguém no agendamento. Não, lógico. Agora, se você falar assim pra mim, falar, o que você prefere? Ficar esperando aleatoriamente ou marcar um horário? Lógico que é marcar um horário, não sou, né? Cara, mais uma vez, desculpa aí a demora, tá? Não, valeu, cara, obrigado. Vai ver qualquer coisa eu dou um alô aí pra você. Aí na revisão a gente olha aí. Isso, mas você vai ver que é normal. Falou, Thiago, falou, valeu, falou. Falou, cara, valeu. Bom, resumo da ópera. Esperei uma cara aí que eu não tinha agendado, né? Não falaram pra mim que precisava fazer um agendamento. Aí vai chegando gente que agendou, vai passando na frente. Eu comecei a ficar puto, mas no fim me entendi aí com o cara. Ele também, coitado, deixaram o cara sozinho. Aí um cara pra atender a oficina toda no sábado. A resposta deles é que é normal, que depois que a moto depois que a moto funciona um pouco, ela lubrifica ali o rolamento, que para rolar a lubrificação ele precisa dar uma aquecida e que depois esse barulho para. E realmente é verdade, depois que esquenta, para. Aí ele pegou outras motos que estavam paradas lá, ligou, umas fizeram barulho menos até, outras não. Mas enfim, ele me garantiu que isso é normal, que não é um problema, que pode andar tranquilo.
E que na revisão dos 1000 quilômetros eles vão dar uma atenção para isso. Já deixou uma observação lá. E na revisão dos 1000 eles vão dar uma atenção para esse problema, né? Vão dar uma verificada na minha reclamação. Mas segundo ele não é problema, não tem nada de errado. É uma característica da moto fazer esse barulho na hora que liga, às vezes, nem sempre. Então, bom, eu fiz a minha parte, achei estranho, trouxe aí. Agora vamos ver se é isso mesmo, né? Ele falou que pode andar, que não tem problema, pode ir andando com a moto. Então na revisão dos 1000 eu pedi pra dar uma checada nisso. Hoje, quando eu liguei a moto pra trazer aqui na concessionária pra relatar isso, não fez o barulho. Assim, a lei de Murphy, né? Só porque você vai levar pro cara ver, não faz. Na concessionária não fez o barulho. Ligamos e desligamos várias vezes a moto. No começo ali fiquei meio estressado com o cara, porque falei, pô, cara, né, fica passando todo mundo. Mas dá pra entender, né? As pessoas que agendam também querem ser atendidas na hora que agendaram. É erro da concessionária não deixar mais gente pra trabalhar, pra atender. E do vendedor que não me falou pra agendar, né? Que seria mais fácil. Falou que era só passar, que tudo bem, dá uma olhada. Eu mostrei o vídeo pra ele, ele viu e falou, é isso mesmo, tá? Bom, segundo eles, é tudo normal, pode andar, não dá nada. E revisão dos 1000 vai aproveitar e dar uma atenção pra isso, mas segundo eles é uma característica que pode fazer de vez em quando. Dizem que até as outras scooters também, algumas às vezes fazem também. Então é isso. Vou deixando vocês informados aí do que está acontecendo, dos próximos passos aí desse lance do barulho. E, até agora só fez uma vez. E fez, eu já levei pra olhar. Então é isso, se gostou do vídeo aí, deixa seu like, se inscreve no canal. Ajuda a gente aí a ver se a gente consegue chegar aos 1000 inscritos. Valeu, obrigado galera. Um abraço a todos. Até mais.